Oi, pessoal. Hoje eu vou ler para vocês uma poesia da Adriane Garcia. A poesia se chama A Origem da Água. Dizem que os peixes não têm expressão. Os peixes estão todos tristes. Trafegam a água de cá para lá, de lá para cá, no constante de carregar o mundo. Sem os peixes, tão tristes, as correntes cessariam. Ninguém se pergunta de onde vem a água. Ninguém desconfia que os peixes choram. Essa é a poesia de hoje, pessoal, e fica aí para você refletir. Será que essa água do mar são as lágrimas dos peixes? É isso, pessoal. Até a próxima.